Olá, tudo bem com você? O meu nome é John, do site ganhaqui.com, e hoje eu quero falar com você sobre objetivos e metas. Bom, você deve ter achado um pouco estranho o título do vídeo, Objetivos, Metas e a Bicicleta, mas tudo vai fazer sentido, fica calmo. Hoje eu estou gravando um vídeo um pouco diferente do que eu costumo gravar para o canal. Eu costumo gravar vídeos mais práticos na questão de mostrando como construir negócios e tudo mais. Mas hoje eu quero dar uma dica para você sobre como você vai traçar seus objetivos e como você vai dividir ele em pequenos pedaços, que são as metas, para que você consiga realmente atingir o resultado. Bom, a história da bicicleta é a seguinte: quando eu era mais novo, ali na minha infância, adolescência, faz um pouquinho de tempo já, eu queria uma bicicleta. Eu queria ter uma bicicleta. Só que a bicicleta não podia ser qualquer bicicleta. Tinha que ser a minha, do meu jeito, montada por mim. O quadro era um, a roda, os aros, tudo era diferente. Não existia essa bicicleta montada na fábrica. Eu tinha que montar ela do meu jeito. Ou seja, o meu objetivo era a bicicleta, mas eu tinha as minhas metas que tinha. Tinha um quadro, era as rodas, era o guidão, eram os pedais, era tudo estilizado, era tudo diferente. Eu tinha que dividir isso, então separar, esmiuçar minha bicicleta em pequenas peças. E é a mesma coisa com seus negócios na internet. Todos que entram na internet querem ganhar dinheiro. Ok, é nobre, é o nosso trabalho, é ganhar dinheiro na internet. Mas como? Esse é o grande detalhe. As pessoas entram na internet, descobrem que existe a Hotmart, se afiliam em todos os produtos que tem lá e saem divulgando os links que nem loucos, espalhando por tudo quanto é lado, sem ao menos ter as metas, ter uma estrutura. O objetivo é ganhar dinheiro, mas você precisa ter uma estrutura montada para que isso aconteça. Não adianta você pegar os links lá e sair divulgando. Você precisa estruturar o seu negócio. É um negócio, não é simplesmente entrar em grupos no Facebook, espalhar links, entrar no seu perfil do Facebook, espalhar links. Não é assim que funciona. As pessoas não vão comprar de você desse jeito. Você precisa estruturar o seu negócio. Eu, particularmente, indico que você tenha um blog e que aí sim, dali do seu blog, você receba as pessoas. Eu costumo dizer que meu blog é a minha casa. Então, na minha casa, as pessoas vêm me visitar. É a mesma coisa no meu blog. Lá é a minha casa. As pessoas vêm do Facebook para o meu blog. As pessoas vêm do YouTube para o meu blog. As pessoas vêm do Twitter para o meu blog. As pessoas vêm do Google para o meu blog. Então, eu prefiro estruturar o blog. E lá no meu blog, o que que acontece? Dentro do meu blog, eu procuro capturar e-mails. Eu dou uma recompensa para as pessoas, que é o Diário do Empreendedor. Se você quiser acessar, clica aqui, porque é um curso muito legal que eu estou gravando no meu dia a dia, os meus negócios na internet, onde eu mostro como você vai escolher nicho, mostro como você vai registrar domínio, enfim. É um curso bastante completo, para que, se você quiser montar a mesma estrutura que eu tenho na internet, é só clicar e se inscrever, que não paga nada, ok? Então você precisa ter essa estrutura, você precisa ter um negócio montado. Não é simplesmente ganhar dinheiro. Você precisa comprar as peças da sua bicicleta. Não é assim, a bicicleta está pronta. Não, você precisa comprar as peças, você precisa estruturar o seu negócio para que aí sim você consiga realmente ganhar dinheiro. Bom, se você gostou desse vídeo, eu espero que você tenha gostado desse formato um pouco diferente que o de costume do canal. Se você gostou, clica no gostei, que é para mim saber se realmente eu estou levando conteúdo de valor para você. Deixa seu comentário aí também. Clica no link que está aparecendo agora para você fazer parte do diário e compartilha com todo mundo nas suas redes sociais. Um beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.